Pronto, tá piscando, tá gravando. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa noite. Essa é a hora que vocês vão ver esse vídeo, né? Então tamo aí de novo, de volta. Mais um videozinho aí, né? Dessa vez a gente vai falar aí um pouquinho aí de defeitos de sensores de geladeira, principalmente Brastemp, Frost Free. Bom, tô indo lá agora, né, na loja, comprar aí dois sensores. Tem uns modelos de geladeira, conforme eu já postei um vídeo anterior, que trabalha com dois sensores de temperatura. Um do ventilador e o outro do retorno do evaporador. Então eles trabalham em sincronia, os dois juntos. Então o que acontece? Normalmente, quando começa a cortar o ventilador, ou abrir a porta, ou até mesmo com a temperatura embaixo está totalmente na temperatura, melhor dizer assim, ele começa a desligar o ventilador. Então já foi um defeito aí que já foi pesquisado aí no outro modelo também, né, da Brastemp Frost Free, que era, eu não lembro agora qual que é, mas enfim, fiz os testes ontem, né, lá na casa do cliente, e constatei que resistência, o modo estava atuando, o ventilador, a resistência do evaporador, e vi que um dos sensores não estava dando a escala que tinha que dar acima de 2.7K, estava dando inferior. Então o que a gente vai fazer? A gente vai trocar os dois, né? Vamos ver aí se vai ficar bom aí, e a geladeira vai parar de fazer gelo, porque corta o ventilador, sem ventilação não tem como jogar, fazer a temperatura para a parte de baixo e muito menos para a parte de cima, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Falando um pouquinho aqui de sensores, né? Eu vou ver se eu consigo postar lá na cara do cliente o serviço. É meio difícil fazer, como vocês sabem, né? Fazer o vídeo e ao mesmo tempo segurar a câmera, mas vamos tentar aí, vamos ver se a gente consegue isso aí, de fazer esse vídeo para vocês aí, mostrando aí o passo a passo aí, tá certo? Então é isso aí. Estamos chegando aqui na loja, né, para comprar aí os sensores. Depois vamos partir lá para a casa do cliente, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Começa a partir de hoje, né, um evento lá em Búzios, tá certo? Então, quem quiser participar aí, começa hoje, vai até domingo. Encontrozinho legal, né? Rockzinho, quem gosta aí de curtir um rockzinho aí é muito bom. Vamos ver. Tô meio enrolado de serviço, mas vamos ver se eu consigo aí participar desse evento aí, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui na loja, aqui na estrada do Gabinal. Eita, vamos ver se a gente subir aqui. Vai dar. Isso, estamos chegando na loja aqui, né? Beleza? Então é isso aí, pessoal. Abraço a todos mais uma vez aí e até o próximo vídeo.